Mas eu falei graças a Deus quando você faz... Se fosse fácil chupar o próprio pau, cada um chupava o seu, eu chupo meu pau. Eu chupo o seu pau? Não, eu chupo meu pau. O pau é seu? Não, o pau é meu. Calma lá, short, calma lá. Calma aí.